phone to you. Um carro abaixo de 4 da aviação caprichosa. Um chassi Mercedes-Benz OF, mas eu não sei se é 1721 ou 1519, porque essa empresa tem os dois. E aí só vendo lá no Ônibus Brasil. Gostou do meu vídeo? Não gostei, por favor. Produzido por José Magalhães. Namastê.